Vereadoras para a primeira chamada. Alex Cademia, Aloysio Pinheiro, presente, doutor André Saco presente. Doutor André Capriotti, presente. Sr. Antônio Toniolo na presidência, presente. Batista Comunidade, presente. Vereador Dinei Simão, presente. Vereador Cláudio da Locadora. Vereador De Paula, presente. Vereador Jair Assaf, presente. Vereador Josias da Juco. Vereadora Karen Gaspar. Vereadora Mazé Favarão, presente. Vereador professor Mário Luiz, presente. Vereador Maluco Beleza, presente. Vereador Branco. Vereador Rogério Silva. Vereador Rogério Lins. Vereador Sebastião Bognar, presente. Vereador Valdir Roque, na presidência, presente. Vereador Valdomiro Ventura. Atenção, senhores vereadores e vereadoras, para a segunda chamada. Atenção, senhores vereadores e vereadoras, para a segunda chamada. Alex Cademia. Cláudio Locadora. Josias Dajuco. Doutora Karen Gaspar. Vereador Branco. Vereador Branco presente. Vereador Rogério Silva. Vereador Rogério Lins. Vereador Val... Valdomiro Ventura. Senhor presidente Toniolo, 14 vereadores presentes. 14 vereadores presentes, portanto, a número regimental para iniciarmos a sessão. Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está em discussão a ata da sessão anterior. Não havendo quem queira discuti-la, está aprovada. Quero saudar aqui todos os senhores vereadores, ao público presente, à imprensa, saudar a todos os servidores, funcionários da casa e também aqueles que nos visitam nessa tarde. Da mesma forma, saudar a todos aqueles que nos acompanham através da internet. E da TV Câmara. Quero, antes de iniciarmos aqui a nossa sessão, informar a todos que havíamos anunciado que hoje, a partir das 14 horas, teríamos a tribuna livre é, promovida pelo Sintrasp, solicitação do Sintrasp. E por solicitação do próprio Sintrasp, essa. Essa tribuna livre foi transferida para o dia 22 de abril próximo, é, agora. Então, é, a tribuna livre que seria realizada hoje às 14 horas, ela foi transferida para o dia 22, é, às 14 horas, aqui no Plenário Tiradentes. Então, fica estendido aqui é, o convite aos senhores vereadores, ao público que queira participar. E informar que a sessão tribuna livre que haveria nesta tarde, ela foi por solicitação do Sintrasp, ela foi transferida para o dia 22 às 14 horas. Então nós vamos ter a sessão normal a partir desse momento. Solicito ao senhor secretário, vereador Valdir Roque, que ora assume a secretaria, e pedir que faça a leitura da matéria do expediente, senhor presidente, senhores vereadores. São seis ofícios do Ministério da Saúde informando liberação de recursos financeiros do Fundo Nacional da Saúde. Projeto de decreto legislativo número 6 de 2014 do nobre vereador Rogério Antônio da Silva dispõe sobre a concessão de medalha Antônio Raposo Tavares e diploma, da, e diploma Cidade de Osasco ao reverendo Sinésio Pereira Lima, filho. Leitura das, Leitura das indicações. Indicação número 1853, 2014, de nobre vereador Maluco Beleza. Indica serviços de limpeza e carpinagem na calçada, na avenida Padre Vicente Melilo, número 918, o Indicação... Do nobre, indicação número 1862 de 2014, do Nobre Vereador Maluco Beleza, indica serviço de manutenção na, na tampa DPV na rua José Domingos, número 60, 166, Jardim das Bandeiras. Indicação do, nobre vereador, do indicação número 1870, do Nobre Vereador Maluco Beleza, indica serviço de retirada de entulho e lixo na rua José Fortuna, número 575, Jardim Santo Antônio. Indicação número 1878/2014 do nobre vereador Francisco de Paula de Oliveira Leite, indica limpeza e retirada de entulho na rua Custódio Correia, 193, no Jardim Bonanza. Indicação número 1881 do nobre vereador Francisco de Paula de Oliveira Leite, indica a limpeza e roçagem na margem do córrego na Avenida Lourenço Beloli, no Jardim Baronesa. Indicação número 1886 do nobre vereador Francisco de Paulo Oliveira Leite indica a colocação de guarda-rei, de guarda rei na Rua 2 de Maio, no Jardim Rochidale. Indicação número 1888 do nobre vereador Rogério Antônio Silva da Silva. Indica pintura e sinalização de lombar na Avenida General Nilton Estilac Leal, número 1567, na cidade das Flores. Indicação do nobre vereador. Indicação número 1894, do nobre vereador Rogério Antônio da Silva. Indica a troca de tampa de boca do lobo, de lobo na rua Nelson Pereira, esquina com Antônio Russo, Jardim Roberto. Indicação. Número 1897, do nobre vereador Rogério Antônio Silva, indica remoção de entulho em terreno na rua Gabirobeira, na Cidade das Flores. Indicação número 1892, da nobre vereadora Mazé Favarão, indica serviço de tapa-buraco na rua na Rua Henrique Forte, 346, em Presidente Altino. Indicação número 1899, da professora... Vereadora Mazé Favarão indica poda de árvore na rua Nossa Senhora da Conceição Aparecida, número 888, em Quitauna. Indicação 19.00 da, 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 da vereadora professora Mazé Favarão indica limpeza em terreno onde terá construído a Universidade Federal de Osasco. Indicação número 19.01 do novo vereador Valdir Pereira Roque, indica estudo de canalização do esgoto na viela da rua 13, 13 de setembro, na rua, no Jardim Helena. Indicação número 1902, do novo vereador Valdir Pereira Roque, indica serviço de limpeza na rua 20, no Jardim Primeiro de Maio. Indicação do novo vereador, indicação número 1906, do novo vereador Valdir Pereira Roque, indica serviço de colocação de lombada na rua Nito Estilac Leal, em Quitaúna, indicação número 1911, do novo vereador Claudinei José Simão, indica conselho de vazamento de esgoto na Avenida Marechal João Batista, Mascarenhas de Moraes, número 2144, Jardim Padroeira. Indicação 1912, do novo vereador Claudinei José Simão, indica conselho de vazamento de água potável na rua Manuel Gomes Gonçalves, 437, Jardim Padroeira. Indicação número 1914, do novo vereador Caldinei, José Simão, indica serviço de troca de lâmpada na rua José Nabor, 271 Jardim Padroeira. Indicação número 19, 1915, da nova vereadora André Capriotti, indica serviço de manutenção na iluminação pública em Viela, na rua Professor Aristides Couto, número 11, Jardim Veloso. Indicação da nova vereadora 1916, Andréa Capriotti, indica Serviço de Canalização do Corpo Rico, que abrange os bairros de Jardim Helena Maria e Jardim Baronesa. Indicação número 1917, do novo vereador Josias Nascimento de Jesus, indica capinagem de Rossage, em praça na rua Itápolis, em frente ao número 32 do Jardim Bela Vista. Indicação. Indicação Indicação número 1948 do novo vereador Branco indica a remoção de entulho na rua Palmital, número 665, 165875 no Munhoz Júnior. Indicação Indicação número 1950 do novo vereador Branco indica a remoção de entulho na rua Pariquera Sul. 126, 358, 404, no Jardim Munhoz Júnior. Indicação número 1953, nove vereador Branco, indica a limpeza e capinagem na UBS Francisca Lima de Lira, do Portal do Oeste. Indicação número 1960, do novo vereador André Saco Júnior, indica retirada de entulho na rua. Veneza número 23, no Jardim Novo Osasco. Senhor Presidente, são essas as indica indicações. Não havendo mais matéria para ser lida no expediente, solicito ao senhor secretário a chamada dos senhores vereadores para a votação das matérias do expediente. Atenção, senhores vereadores e vereadoras, para a primeira chamada. Atenção, senhores vereadores e vereadoras, para, a primeira, para a primeira chamada. Alex Cademia. Aloísio Pinheiro, presente. Vereador doutor André Saco, presente. Vereadora doutora Andréa Capriotti, presente. Vereador Toniolo na presidência, presente. Vereador Batista Comunidade. Vereador Dinei Simão, presente. Vereador Cláudio da Locadora. Vereador De Paula, presente. Vereador Jair Assaf, presente. Vereador Josias da Juco. Vereadora Doutora Karen Gaspar, presente. Vereadora Mazé Favarão. Vereador Professor Mário Luiz, presente. Vereador Maluco Beleza, presente. Vereador Branco, presente. Vereador Rogério Silva. Vereador Rogério Lins. Vereador Sebastião Bognai, presente. Vereador Valdir Roque, presente na secretaria. Vereador Valdomiro Ventura. Atenção, senhores vereadores e vereadoras, para a segunda chamada. Alex Cademia. Batista Comunidade, Cláudio da Locadora, Josias da Juco, Professor Amazé, Rogério Silva, Rogério Lins, Valdomiro Ventura, Senhor presidente, 13 vereadores presentes. 13 vereadores presentes. Portanto, a número regimental para a votação das matérias do expediente. Solicito ao senhor secretário a leitura do primeiro item a ser lido, discutido e votado. Senhor Presidente, senhores vereadores, moção. Só um minutinho. Questão de ordem, vereador. Que... Questão... Questão de ordem. Questão de ordem, vereador. É, André Saco. É... Nós freq... normalmente estamos aqui no início da sessão e eu não ouvi em nenhum momento. Nesta sessão ou nas sessões passadas, salvo o melhor juízo, o encaminhamento por parte do Executivo do balancete é, econômico-financeiro da Prefeitura do ano de 2013. Hoje já é dia 1 de abril e normalmente vem até o dia 15 de março de todos os anos. E, e pergunto a Vossa Excelência e à assessoria técnica. Deste balancete da Prefeitura do município de Osasco, prestando contas dos recursos financeiros do ano de 2013. Nobre vereador, salvo o melhor juízo, foi lido na semana passada, na quinta-feira, mas eu vou pedir a confirmação disso aí. Mas eu creio que foi lido na, é, na, na... quinta-feira passada, mas eu vou confirmar. Tá. É... Eu aguardo a sua confirmação de Vossa Excelência, mas o que eu me lembro é que veio o balancete do bimestre, do primeiro bimestre, janeiro e fevereiro, não o balancete do ano de 2013. Muito obrigado. Questão de ordem. Questão de ordem vereador Valdir Roque. Gostaria que fosse incluído a moção número 38, que apresenta a moção de pesar à família da senhora Adail Gonçalves pelo. Falecimento ocorrido no dia 1 de abril de 2014. Em votação, pedido de inclusão da moção 38-2014 do nobre vereador Valdir Roque, pelo passamento da senhora Adaíl. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado, será incluído e votado na sessão do expediente de hoje. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador. É, que seja incluído também... Um, é, um requerimento, número 12, 2014, requer a, a realização da sessão solene em repúdio aos 50 anos do golpe que instituiu a ditadura militar no Brasil no dia 30 de abril de 2014 às 19 horas no plenário dessa Casa de Leis. Em votação, pedido de inclusão para votação do requerimento do nobre vereador Waldir Roque, solicitando sessão solene... Em repúdio aos 50 anos do golpe que instituiu a ditadura militar. Não havendo quem queira discuti-lo, está em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. No momento oportuno, será incluído os dois: a moção e o requerimento. Questão incluído de ordem, não, será votado. Presidente. Questão de ordem, vereadora. No momento adequado, registrar minha presença. Registre-se a presença da nova vereadora Maria José Favarão Mazé. Solicito ao senhor secretário a leitura do primeiro item acelido, discutido e votado nesta tarde. Senhor, senhor presidente, senhores vereadores e vereadoras, moção número 36, 2014, do nobre vereador Branco, apresenta a moção de congratulações. Parabenizando o time Astros Futebol Clube pela conquista do campeonato da Liga Munhoz de Futebol Amador. Mo... Moção. Não. Em discussão, a moção de número 36 do nobre vereador Branco, que apresenta a moção de congratulações à Liga, ao time de Astros Futebol Clube. Pela conquista do campeonato da Liga Munhoz de Futebol Amador. Os vereadores favoráveis à moção permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovada a moção de número 36 do nobre vereador Branco. Moção. Moção número 37, 2014, do nobre vereador Branco, apresenta moção de congratulações. Parabenizando a Liga Munhoz de Futebol Amador pela realização do seu campeonato. Em discussão, a moção 37 do novo vereador Branco, apresentando moção de congratulações à Liga Munhoz de Futebol Amador. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador. Para discutir. Cinco minutos, sua excelência tem. Senhor presidente, senhores vereadores. Vereadoras, público presente, os internautas que nos acompanham, funcionários dessa casa, de forma especial eu queria cumprimentar o Pio, que está aí presente, um dos idealizadores dessa, dessa liga. E além de ser idealizador, né, Pio? Foi o campeão da Copa, né? Pô, parabéns lá, foi um belo jogo que estivemos lá. Parabenizar o Adalto, que está aí presente também, grande colaborador. Né? Então, pessoal, pô, mas o idealizador ganhou o campeonato. Mas nós estivemos lá, montou um belo time, foi merecedor, viu, Pio? E foi um time lá do Veloso que veio fazer a final, né? O Estupim, que infelizmente não foi dessa vez, viu, maluco? Veio lá do Veloso, mas o Munhoz ganhou de 4 a 0 a final. Mas foi um belo time. Perderam só a final, viu, maluco? Foram invicto até a final. Belo time também do Veloso Estupim. Mas pegaram um time bem montado no dia lá. Então eu queria cumprimentar a todos que passaram por lá, que, na verdade, essa moção foi para. Parabenizar e incentivar cada vez mais o futebol amador, viu, Pio? Parabéns pela organização que foi feita. É, estiveram presentes lá o vereador Batista, que não está, o vereador Batista, o secretário de Esporte a nosso convite, o Tinha de Ferreira aqui de Osasco que esteve presente, o secretário de Esporte de Barueri, Paulo Paulo Sérgio, né? Também estava lá. Então, é Podemos acompanhar ali um belo jogo, um belo, uma bela final de campeonato. Mais de duas mil pessoas passaram por lá, acompanhando essa grande final e resgatando o verdadeiro futebol amador. Então, há muito tempo a gente ia lá, tinha muita briga, então muita gente acabou se afastando né? até daqueles campos, mas os campeonatos que vocês estão fazendo, o, o próprio União, que faz parte ali daquele campo também, tem feito lá um, um, bons jogos e estão resgatando aquele verdadeiro futebol amador, que é dali daquele terrão que saem os profissionais. Aí, que vão aos campos, é, os times profissionais. Então, Pio, fiz questão de, de fazer essa moção ao seu time, ao Astro, que foi o campeão do torneio, e mais ainda, pelo campeonato da Liga Amadora de Futebol lá do Munhoz. Tá? Parabéns, continue assim, conte com o nosso apoio, que projetos como esse a gente é, fica feliz em apoiar e a gente já sabe que está. Estaremos lá iniciando também junto com vocês a escolinha de futebol. Então, não é só o jogo em si, mas tem um projeto social por trás de tudo isso. Parabéns, Pio, parabéns, Adalto, parabéns a todos que colaboraram com esse com esse torneio. Valeu, Pio. Agradeço, senhor, vereador. A moção 37-2014, vereador Branco, continua em votação, em discussão. Não havendo quem quer discutir, está em votação. Os vereadores favoráveis à moção permaneça como estão. Os contrários se manifestem. Aprovada a moção de número 37 do vereador Branco, apresentando moção de congratulações à Liga Munhoz de Futebol Amador. Solicito ao seu secretário a leitura do próximo item. Moção número 38, 2014, do nobre vereador Valdir Pera Roque, apresenta moção de pesares à família da senhora adail Gonçalves pelo falecimento ocorrido no dia 1 de abril de 2014. Em discussão, a moção de número 38, do vereador Valdir Roque, apresentando moção de pesar pelo passamento da senhora Adaíl. Os vereadores favoráveis. A moção permaneça como estão, os contrários se manifestem. Aprovada a moção 38 do novo vereador Valdir Roque. Requerimento número 12, 2014, de minha autoria, requer realização de sessão solene em repúdio aos 50 anos do golpe militar que instituiu a ditadura militar no Brasil, dia 30 de abril de 2014, às 19h, no plenário. Desta casa de leis. Em discussão, o requerimento do nobre vereador Valdir Roque, solicitando sessão solene no dia 30 de abril para a realização de repúdio aos 50 anos do golpe instituído pela ditadura. Os vereadores favoráveis ao requerimento permaneça como estão, os contrários se manifestem. Aprovado o requerimento de número 12 de 2014. Solicito, senhor secretário, a leitura do próximo item. Senhor presidente, não há mais matérias. Não havendo mais matéria para ser lida, discutida ou votada no expediente, vamos passar aos senhores vereadores inscritos. Nós temos remanescentes aqui, ex-presidente. E o vereador Aloísio. Mas vamos começar a chamar a partir do nobre vereador Valdir Roque, que dispõe de cinco minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público presente, imprensa presente, internautas, você que está nos assistindo na TV Câmara, Primeiramente, eu quero mandar um abraço ao meu amigo que fez aniversário de semana, o Maurício, um líder comunitário da Zona Norte, que sempre está aí com nós na batalha, né Maurício? Senhor presidente, eu quero começar nesse expediente, falar que várias indicações eu estou fazendo para o Zasco, seja na, na, na parte de carpinagem, de limpeza, mas eu quero reforçar. Reforçar mais uma vez que hoje estou mandando mais um requerimento de informação para a Universidade Federal que será, está, está sendo, já, já existe em Osasco, mas será futuramente instalada no bairro de Quitaúna, perto da Cidade das Flores, Jardim Alto Parol, na Vila Isabel. No mês que passou, passado agora. No mês de março, eles ficaram, porque esse vereador tomou essa tribuna e vários vereadores também protestaram, ajudando esse vereador a cobrar a Universidade Federal. E no mês passado eles mandaram um documento, por várias pressões que essa Câmara fez, que os jornais deram uma, uma visão melhor para a universidade. Dizendo da preocupação da população de Osasco, mas principalmente a população daquela região, em torno do Jardim São Pedro, de Quitauna, Cidade das Flores, Vila Isabel, Aldo Paró, Pestana ou da região oeste, a preocupação é casual da universidade que não estava preocupada com aquela região. Mandamos o ofício e eles retornaram, dizendo para nós que nesse mês de abril, eles iam fazer em março uma licitação no valor de mais ou menos um milhão, e no mês de abril ia ter os gradis para fechar a região. Por quê? Porque a região estava sendo foco de lançamento de lixo, foco da dengue, até um gerente de banco, do banco se eu não me engano, do Banco do Bradesco, foi achado morto lá como desova. Isso é importante A sociedade, a comunidade, os moradores de Quitaúna, como os moradores de Osasco, saber disso. Então, estou mandando novamente, cobrando que a universidade, se ela fez ou não a licitação, se ela fez a licitação, que empresa que ganhou, quando vai ser feito a, a é, secar o terreno da universidade. Porque o terreno da universidade, além de ter focos, foco de marginais, foco da dengue, de, da sujeira, pessoal jogando sujeira, quando chove, a enxurrada que a água que bate naquele terreno, cai uma enxurrada que vai para a Quitaona, dando enchete em várias, em várias casas. Por isso que estou mandando novamente e toda semana vou falar da Universidade Federal. A universidade que já foi paga, foi comprada pela Associação do, do Exército. A universidade que tem que ter projeto. A universidade que vai ter, que vai ter uma creche em parceria com. O governo municipal, a universidade que vai trazer investimento e qualificar nessa região toda os, os filhos dos trabalhadores e alunos. Então, senhor presidente, estou mandando novamente esse ofício, mandando para a Universidade Federal, para a reitora, para o vice-reitor, para o MEC, para os ministérios, para a, a, a cidade de osás para o prefeito, para a gente cobrar novamente isso aí. Quero terminar dizendo que no sábado fizemos uma grande reunião no Jardim Cirino. É onde esteve presente o vereador Maluco Beleza, o vereador Dinei, onde esteve também presente o prefeito Jorge Lapas, o vice-prefeito Valmir Pracidelli, o secretário de Obras, Baba, o, secret... o presidente do Paulo Arnone, Valdir Ribeiro, secretário de Assuntos Institucionais e o secretário de Comunicação, Roberto Trapp. Tinha lá quatro condomínios presentes e representados, condomínio Novo Horizonte, condomínio Veredas, o condomínio Canadá e o felicitar. Aproximadamente compareceram 150 moradores. Mas esse condomínio, somando todos, teremos futuramente 1.900, 1900 famílias que vão morar perto do Rodoanel, onde nós somos reivindicar, que é uma verba do deputado federal é, Luiz Cláudio Marcolino, de 300 mil reais, para asfaltar, não é recapeamento, asfaltar. Mas lá, o nosso o novo operador Maluco Beleza, o operador vereador Dinei. Preocupado com a população que vai morar lá, discutiram também. O transporte coletivo, discutiram também. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Dinei Simão. no inscrito aí, percebendo a, a necessidade de falar da sua conquista, gostaria de ceder meus cinco minutos à Vossa Excelência. Vossa excelência está inscrito, portanto, passa mais cinco minutos ao vereador Valdir Roque. Obrigado, nobre vereador. Se possível uma parte, tá? Lógico. Se eu só concluir. Obrigado, nobre vereador Dinei, mesmo sabendo que tem várias preocupações e que o senhor é um. Vereador Guerrido, que tempo está caminhando. E não foi uma conquista desse vereador que está na tribuna. É uma conquista de todos os vereadores que está aqui. Eu apenas fui instrumento naquele momento, mas nós vamos precisar dos 21 vereadores. Principalmente o senhor vereador Diney, que esteve presente, levantou a possibilidade de ter uma linha de ônibus, levantou a possibilidade de fazer a carpinagem daquele terreno, como vereador Maluco Beleza levantou a preocupação da iluminação e da segurança pública naquele momento. Onde o prefeito, falando, levando os secretários e falando das preocupações, falou em curto, médio e longo prazo das melhorias que teremos naquela região. Nosso vereador tem a palavra. Só conforme o senhor está dizendo, até cobramos o prefeito lá, porque o Jardim Sirino, infelizmente, começou a melhorar depois que o Emílio entrou, o né, PT, que começou a fazer algumas melhorias lá, o asfaltamento. Então, é assim: é, o que eu posso te falar, é, com relação à segurança, nós estamos precisando de segurança sim. Com relação até o pessoal do Demutran lá, fizemos solicitações de implantação de semáforo lá, porque o local cresceu muito. E uma das coisas que eu pedi para o prefeito lá, Valdir Roque, é. Que sejam feitos vários empreendimentos, como está sendo feito lá, mas que também dê atenção para as nossas crianças lá. Então, tem um terreno abandonado lá, eu pedi para o prefeito analisar, ver quem é o dono lá, para a gente estar construindo uma área de lazer lá, que eu sempre defendi. Eu acho que todo mundo tem direito à moradia. Tá, mas, infelizmente, eu, eu brinco com a Luísa, né? as crianças estão sendo abandonadas. Tá, Luísa? Então, lá tem espaço de sobra, dá para fazer asfaltamento, dá para canalizar o código, mas tem que pensar nas crianças também, porque lá, infelizmente, as crianças estão abandonadas. E as mães concordam com a gente, tanto é que tem muito lugar lá que, infelizmente, as crianças não têm como nem ficar na rua. Então, o que eu pedi para prefeito para dar atenção também para as nossas crianças. E parabenizar você e o deputado que mandou a verba. Né? Obrigado, não... Obrigado, nobre vereador Dinei, que esteve presente juntamente com o Maluco Beleza. E é bom dizer que no dia tinha mais de 150 moradores, morador, pessoas que já moram lá com as suas famílias, pessoas que irão morar. E curioso que há várias, vários moradores lá não são de Osasco, estão vindo para cá, inclusive querem dialogar com a gente e discutir como pode ajudar a administração. Eu quero agradecer, porque tivemos essa reunião, onde vários secretários. Os dois vereadores, Maluco Beleza e Dinei, mais essa pessoa que culpa a tribuna, Waldir Roque, ficamos lá, cobramos e interagimos a população, os moradores os condôminos lá, com a prefeitura e com o Poder Legislativo, dizendo da importância de nós termos uma segurança, e a segurança não só se passa para é, policiais lá por uma ronda. Mas segurança tendo asfalto, coibindo a, o pessoal que joga lixo que são pessoas de outras cidades, como Carapicuíba Picuíba e Cotia e muitos também daqui de Osasco, tendo um policiamento extensivo. Tendo iluminação, que a iluminação também faz parte da segurança, a iluminação ela é importante para os trabalhadores, os estudantes, as pessoas que circulam naquela região, e é um acesso ali pessoas que vêm de Quitaúna, que vêm é, da cidade das Flores, do São Pedro, que passam por lá. Também cobramos, é, o nobre vereador Maluco, que estava lá, e o novo vereador Dinei, das, da finalização, da conclusão. É, do, do, da canalização do córrego, já tinha as, as, as aduelas lá. E aí, o que qual era importante? Era a cobrança, mas também a resposta é, objetiva do prefeito Jorge Lapas, que compareceu, respondeu o que a população queria ouvir, respondeu o que poderia fazer naquele momento em curto, médio e longo prazo, respondeu tudo. E isso é importante, que o prefeito democrático vai onde tem dificuldade, como respondeu também o que não dava para fazer naquele momento. Isso é importante. Sabemos que um prefeito, Jorge Lapas, marcando uma reunião com, com os três vereadores lá, com os condôminos, os moradores, falando das dificuldades que tem lá, ele apareceu, discutiu, falou da importância daquela região que é perto, que faz divisa com outra cidade, Carapicuíba, que é perto do Rodoanel, e que poderia revitalizar, fazendo a manutenção, tirando as sujeiras de lá, é Fazendo o asfalto, que lá, que, eu, que eu, eu disse, não vai ser lá recapiamento. Lá é asfalto, a canalização do córrego, segurança, uma linha de ônibus que corta não só o Jardim Serino, mas que vem do Veloso, isso tudo. E deu uma informação importante: que mais para frente vamos ter o VLT, o veículo leve, é, é, veículo leve sob trilhos, VLT, onde é um projeto que fica caro, mas é um projeto que vai vir margiando o Rodanã, que vai até o quilômetro 21, para fazer o transbordo no transporte coletivo de Osasco. Osasco está melhorando e Osasco vai crescer mais, com a atuação dos vereadores e da comunidade presente. Muito obrigado. Agradeço, vereador. Continua com a palavra os senhores vereadores. Vereador Mário Luiz Guidi. vossa excelência dispõe de cinco minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente, queridos funcionários da nossa casa, recebi um convite, senhor presidente, do Luiz Carlos Uli de Lima, ali de Itapevi, que é organizador do Partido pela Acessibilidade e Inclusão Social. Está convidando todos os senhores vereadores para o lançamento oficial nacional da coleta de assinaturas de apoio à criação do partido. 11 de abril, às 10 horas, na Assembleia Legislativa de São Paulo. 11 de abril, às 10 horas. Partido Pai, Partido pela Acessibilidade e Inclusão Social. Então está aí o convite feito para os senhores vereadores, senhoras vereadoras. Né? É... Nós estamos encaminhando várias indicações, eu queria destacar algumas. Ali na região do Veloso, nós estamos solicitando a questão de regularização de médicos no, no posto de saúde. Nós temos é... falado um pouco a respeito dessa questão da saúde pública. É... Pesquisa do Datafolha recente mostra que 45% da população considera a saúde como o principal problema do povo no Brasil. 45%. Né? Então, é... E uma pesquisa aqui em Osasco, do Centro de Estudos e Pesquisas, também mostra que 43% aponta como o principal problema do povo a questão a questão da saúde nós sabemos que é uma questão difícil né? nós sabemos que a prefeitura também tem projeto de retomar a questão dos médicos de família uma das dificuldades do médico de família é você contratar o um médico específico para aquela para aquela equipe mas a prefeitura tem interesse em estruturar 85 e núcleos é, relativos à questão do médico de família. Essa questão da de trabalhar a prevenção é fundamental, né? Ah, porque apenas segundo essa mesma pesquisa do Datafolha, 27% dos brasileiros têm algum convênio, algum plano de saúde. 73% depende da rede pública do sistema do sistema único de saúde. O Sistema Único de Saúde foi um avanço da Constituição de 88. Antes, o pessoal mais jovem não lembra, mas antes de 88, quem tinha acesso à rede pública de saúde é quem tinha registro em carteira, pelo INSS, ou INAMPS, conforme o período. Quem tinha emprego informal ou quem não tinha emprego formalizado não participava do sistema público de saúde. Então, nós tivemos um avanço. O SUS é um sistema, um sistema muito grande. É, segundo o levantamento de 2013, nós temos, tinha 5.208 hospitais vinculados ao SUS no Brasil. 5.208 hospitais. 417 prontos-socorros e 321 mil leitos. 321 mil leitos. Nós estamos tendo uma redução de leitos. Em 95 havia 3, em 1995 havia 3,22 leitos por pessoa. Hoje nós temos 2,63 leitos por pessoa. E um dos problemas, na medida que não se cuida, como nós estávamos falando das equipes de médio e família, na medida que não se cuida da educação básica, uma parte da população vai para o setor hospitalar. Para tratar de emergências. E aí agrava a questão da falta de leitos. O Tribunal de Contas da União, o órgão, portanto, da União Federal, o Tribunal de Contas da União, sobre assistência hospitalar no, no SUS, levantou vários, vários problemas. É recente essa, essa auditoria, é uma auditoria de 2013, ela. É, Aponta falta de profissionais da saúde, médicos e enfermeiros, é, falta de equipamentos, medicamentos, insumos hospitalares e etc. Mas, então, essa, essa questão é muito mais complexa do que apenas a falta de médico. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Maluco Beleza Olair Prado. É, estando inscrito e vendo a importância do tema. Gostaria de ceder os cinco minutos para o nobre vereador. Vossa Marinho. Excelência está escrito, portanto, determino mais cinco minutos, Vossa Excelência. Eu queria agradecer o vereador Lair Prado. Eu sei que tem vários projetos. Vossa Excelência é um vereador que apresenta bastante projetos nessa casa. E sei que teria coisas para expor. E agradeço o tempo de Vossa Excelência. Né? E, é... Eu estava tava dizendo que, além da questão dos médicos... A auditoria do Tribunal de Contas levantou a questão da falta de leitos, da falta de profissionais, que eu já falei, falta de equipamentos, medicamentos, insumos hospitalares e tecnologia de informação. Então, é, nota que é, a questão dos médicos é uma questão grave, mas nós temos outras questões relativas à, à, à área da saúde. Eu pessoalmente acho que uma das soluções para a questão médica é a proposta que existe de, de estruturação da carreira do médico do SUS. Né? Nós temos o um modelo inglês, o um modelo da Inglaterra de assistência à saúde pública, é uma saúde pública e eles lá criam a figura do médico do médico do SUS, do médico do Sistema Único de Saúde. É uma carreira estruturada como se fosse Uh, nós temos, vereador Maluco Beleza, nós temos no, na área federal algumas carreiras de excelência, como a diplomacia, auditoria da Receita Federal. São carreiras de serviço público muito bem estruturadas. Nós poderíamos ter uh, a carreira do médico do, médico do SUS, é, com garantias é, e regalias é, conforme uh, o andamento. E o desenvolvimento da carreira. Um outro, um outro aspecto importante dessa questão: eu venho falando há algum tempo que nós tivemos uma época em que o município é, ficava muito no centro da discussão brasileira, para a gente poder descentralizar os recursos. A União Federal fica com 60% dos recursos, o governo estadual com 24% e o município com 16% dos recursos com a proposta de Vossa Excelência queria utilizar é, Eu gostaria de uma parte tem uma é, parte vereador é, para o Excelência Maruco, beleza obrigado estava falando a respeito da saúde e aproveitando gostaria é, é, de parabenizar a equipe é, da dengue ali da zoonose que está fazendo um trabalho de conscientização em várias regiões aqui da Zona Sul e uma dica: né, que a, a prefeitura também mandasse um carro de som, é, passando nos, nos municípios, a, nos bairros onde é, os agentes estão atuando, porque muitas das pessoas têm medo de abrir a casa para que o agente da zoonose entre dentro da, da sua casa, porque não sabe se realmente é, é um agente ou, ou é uma pessoa disfarçada que tem muitos pessoas aí que veste roupa de carteiro, tudo para é, entrar nos lugares. Então, é, deixo essa dica aí, que a prefeitura mandasse aí um carro é, nos bairros, dizendo que os agentes estão atuando naquele local. E parabéns às pessoas da zonas aí, que está conscientizando a população em relação à dengue. Muito obrigado. Obrigado pela parte, vereador. Realmente, esse trabalho da equipe é, da dengue é um trabalho importante de prevenção. Nós estávamos colocando que o município é, arca com bastante despesas na área de saúde. E só para vossa excelência terem uma ideia, em 2000, o governo federal gastava 59,8 do custeio das despesas de saúde. Os estados 18 e o município 21. Isso em 2000. Em 2011. O governo federal, que gastava 59,8, passou a gastar 45,4. Os estados, que gastavam é, 18, passaram a gastar 25. E o município, que gastava 21, passou a gastar 28. Então, nós estamos. E aqui, no caso de Osasco, nós, senhores vereadores, sabemos que a educação tem sido uma prioridade em termos de orçamento gasta mais de 30% do orçamento de Osasco é, na, na questão da saúde vereadora Mazé que é da comissão de, de economia e finanças acredito vereadora que o gasto continua ultrapassando 30%, 30 dos recursos então nós precisamos retomar ampliar os investimentos na área federal e nós esperamos que questão de ordem senhor presidente Questão de ordem, vereador Batista Comunidade. Estando inscrito, queria passar o meu tempo o nobre. Vossa Excelência está escrito. Determino mais cinco minutos, o vereador Mário Luiz. E assim que possível, se puder dar o tempo também, professor. Eu queria agradecer o vereador Batista Comunidade. Também acredito que teria indicações para apresentar e ceder o tempo para a gente. Muito obrigado, vereador Batista. Tem uma parte, Vossa Excelência. É, como o Nobre está falando na, na saúde. É, me preocupa, né? Ontem eu estive lá no nosso bairro, lá na Vila Menque, às 8 horas da noite com o prefeito, né? vendo algumas demandas lá dos córregos. E, enfim, acabei saindo, chegando no escritório às 10 horas da noite, e eu recebi uma ligação, da, de várias ligações do, do, do Hospital Regional, do regional, não, do Antônio Giglio, que não tinha pediatra, né? À noite, né? E aí me preocupou, porque. E aí eu falei com o secretário, falei, secretário, o que está acontecendo? Falou, Batista. Ah, mas a gente. São várias conversas, vários assuntos que é debatido, só que é o seguinte, a gente não pode ficar mais falando sobre quem deixou de errar, quem vai acertar. Nós temos que fazer, fazer alguma coisa. Os vereadores, ah, o, o prefeito, os secretários, nós precisa se unir para acabar com esse problema. Porque é vidas que, que, que a gente está trabalhando. E é importante todos os vereadores ficarem atentos e passar a acompanhar esses problemas, principalmente da saúde. Eu sei que todos se todos faz, faz o máximo aí para estar tá atendendo a população. Só que a gente precisa fazer alguma coisa, nobre. Precisa fazer alguma coisa porque está, eu não sei o que acontece nesse nesse sistema dos médicos. A gente precisa sentar e conversar, dialogar com os médicos também, com, os, com o responsável por esse quadro, né? fazer uma audiência pública aqui mais bem séria mesmo para estar tá resolvendo esse problema, porque não dá mais para para acontecer o que está acontecendo essa era a minha palavra obrigado vereador Batista pelo a parte de vossa, de vossa excelência acredito que como nós estávamos colocando a, a saúde tem vários aspectos que realmente precisam ser equacionados é um problema que ocorre em, em vários em vários municípios esse essa auditoria do Tribunal de Contas pesquisou a situação em vários municípios. Como eu, eu mesmo citei, imagina, Vossa Excelência, vossas excelências, a complexidade de uma rede de 5.208 hospitais. Nós sabemos que aqui, em Osasco, o, o prefeito tem o projeto de criar essas 85 é, núcleos. Do médico de família, que eu acredito que é um passo importante na questão da prevenção, mas acredito que é, é possível, como está sugerindo o vereador Batista, a vereadora Karen Gaspar, que está aqui, o vereador Batista tinha sugerido a convocação de uma, de uma audiência pública, até, até abrindo um próprio diálogo com os próprios médicos da rede da nossa cidade, para buscar uma solução, uma solução de conjunto para, para essa questão é, da saúde pública é, no, nosso, no nosso município. Eu, eu tendo a ver é, essas questões na, na área federal, eu acredito que essa iniciativa de estruturar a carreira do SUS, do, do médico, é, do Sistema Único de Saúde, do médico do SUS, pode ser um avanço e ampliar os gastos federais, a ampliação dos gastos dos gastos federais. Nós sabemos que a prefeitura também convocou um novo concurso público. Agora, o, como como a nós vimos, nós temos 27% da população que utiliza o sistema da, da rede privada, dos convênios. E evidente que há uma concorrência da rede privada em torno do profissional da saúde, não é? Então essa essa é uma dificuldade que o poder público realmente realmente depara é... e no nosso sistema é a questão, a questão salarial é a questão salarial, não é? Então a... mas é preciso que o poder público compreenda que ele tem responsabilidade de atendimento de 73% da população. Então é necessário Utilizar os instrumentos que o poder público tem, que são, que são recursos, para fazer frente a essa, a essa situação. Não é porque cai sobre as, a responsabilidade do poder público o atendimento de 73% da população, em sua imensa maioria. Eram essas nossas considerações, senhor presidente. Eu queria mais uma vez agradecer o vereador Lair Prado, o maluco beleza. E o vereador Batista a Comunidade, por cederem o tempo para a nossa discussão. Agradeço, vereador Mário Luiz. Continuo com a palavra os senhores vereadores. Vereador Valdomiro Ventura. Mais uma vez, antes do novo vereador Valdomiro Ventura utilizar a palavra, eu queria informar os senhores, ao público presente, à imprensa e também. É, a todos que estão no plenário, que nós tínhamos hoje, nessa tarde, às duas horas, um, uma tribuna livre do Sintrasp, que ia discutir questões de salariais é, de interesse dos funcionários. Porém, por solicitação do próprio Sintrasp, essa, essa tribuna livre foi transferida para o dia 22, assim possibilitando um novo canal de, de negociação com o prefeito. Então, Ficou marcada para o dia 22, essa é, tribuna livre, às 14 horas, dia 22. Impreterivelmente, às 14 horas. Nobre vereador, Vossa Excelência, dispõe de cinco minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, senhoras e senhores presentes, imprensa local presente. Funcionários dessa casa e aqueles que nos assistem através da net, TV Câmara. Senhor presidente, eu trago aqui um abraço dos vereadores da Praia Grande, dos vereadores de São Roque, dos vereadores de Cajamá, dos vereadores de Barueri, dos vereadores de Artes, dos vereadores de Carapicuíba, Transmito uma, pedindo que transmita um abraço ao presidente dessa casa. E a todos os vereadores. Mas eu queria usar essa tribuna nessa tarde para dizer aos moradores do Jardim Dávila que nós já encaminhamos o pedido de autorização à Eletropaulo para que dê autorização à SABESP para que a SABESP entre ali, ali no Jardim Dávila, na, na rede da Eletropaulo e Realiza ali a questão dos esgotos que os moradores tanto, tanto têm cobrado aos vereadores dessa cidade. Me reuni com, com mais ou menos, com aproximadamente umas 50 famílias, e elas me pediram que encaminhasse a SABESP, é, encaminhasse a Eletropaulo esse pedido, autorizando a SABESP a entrar no terreno deles, para poder é, instalar esgoto ali para as famílias, pois o esgoto está entrando na casa das, das pessoas. Além das cobras, que essa semana já mataram, acho que três cobras, é, que adentrou ali a casa das pessoas. Também quero aproveitar... Quero aproveitar... É, quero aproveitar é, eu encontrei ali na, na chegada a esta casa. Eu encontrei um senhor chamado Francisco. E ele falava para mim: vereador Valdomiro Ventura, o senhor precisa falar um pouco mais dos seus projetos. Porque eu conheço o senhor e sei da importância dos seus projetos sociais para a cidade de Osasco. Queria dizer aqui, o senhor Francisco. Que dia sim, dia não, nós vamos estar divulgando na internet dois projetos criados com recursos próprios. Hoje nós estamos divulgando o projeto das 960 moradias, como é que se deu, e nós estamos divulgando aí, através da internet, o novo projeto que nós criamos, que é a mudança das pessoas carentes na cidade de Osasco. É um baú. Que vocês podem solicitar, e a gente vai fazer, principalmente para aquelas pessoas que não têm condições, que não podem, transportar a mudança daquelas pessoas carentes da cidade de Osasco. Sou funcionário de vocês, recebo de vocês, e não é dever, é a obrigação deste vereador trabalhar pelo povo da cidade. E esse trabalho eu vou continuar fazendo. E depois a gente vai estar divulgando diversos outros projetos aqui que são vários: é ônibus comunitário, gabinete móvel, domingo da alegria, cuidando da terceira idade, é, caminhão de limpeza, criança com a mente ocupada, equipe de pequenas obras e diversos outros é, que nós criamos. É, quero também de, é, mandar um abraço ali, pessoal, aos moradores ali do Jardim de Abril. Eu estive ali visitando o Jardim de Abril e as pessoas é, me perguntando: vereador Valdomiro Ventura, presidente da Comissão de Obras, e esse pronto-socorro sai ou não sai? Falei: claro que sai. O nobre vereador Rogério Lins está cuidando e a gente também está ajudando o vereador Rogério Lins, porque assim, um vereador ajuda o outro. E assim a gente vai caminhando. Isso é muito importante. O senhor queria uma parte do vereador? Ah, então tá bom. Queria também é, dizer aos moradores ali dos Remédios, do Marietas, do Marieta, do, da Vila Rosa que algumas ruas vão ser recapeadas é, naquela região. Se eu não me engano, deve ser em torno de umas oito, umas oito ruas. É, a maior parte é uma emenda que nós conseguimos. Junto ao deputado federal Vanderlei Macris. E esse dinheiro vai ser usado para recap de rua. Meu muito obrigado. Que Deus abençoe a todos. Agradeço ao novo vereador. Continua com a palavra os senhores vereadores. Vereadora Mazé Favarão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Rogério Silva. No momento oportuno, gostaria que registrasse minha presença. Registre-se a presença do nobre vereador Rogério Silva. Nobre vereadora, cinco minutos. Boa tarde a todas, a todos, público presente, imprensa, funcionários e os que nos assistem pela TV Câmara e pela internet. É, bom, primeiro me solidarizar com a questão levantada pelo vereador. Valdir Rock sobre a questão da Universidade Federal. eu tenho recebido e tenho dito, mas o Valdir está em cima disso, o Valdir está acompanhando, tal. Mas as pessoas dizem assim: quanto mais melhor, então vamos lá juntos, né? Mas certamente nós sabemos do empenho do vereador e de todos os demais com relação a isso, né? Acho importante. Eu queria fazer um pouquinho uma reflexão de como às vezes ou infelizmente com uma frequência maior do que a comum, como a, a gente é contrário ao que fala, né? Ontem estive dando uma volta pela nossa cidade, algumas ruas visitando algumas pessoas e dois vazamentos de água. Um deles é no meu bairro que eu já fiz a denúncia, que os moradores já fizeram protocolaram a denúncia na esquina da Foz de Awada com a Arança Ferian. E bom, não arrumam, não arrumam, tá? Tive a oportunidade de falar com o Josué, que, que já esteve aqui, que se colocou à disposição. É, realmente ele mandou, no, acho que um ou dois dias depois estava lá, viu, olhou, observou e foi embora, foi embora, tá? Simplesmente não fez nada, não respondeu nada disso. Aí liguei para ele e falei, ah, mas o caso é, não é apenas a Sabesp, também tem questão com as outras é, fornecedoras, a telefônica. Eu falei, bom, se você corta a água, você não a Sabesp, a Sabesp corta a água de moradores, faz racionamento, penaliza uma cidade como Guarulhos, com, com um corte de 80% e deixa vazar água. É uma incoerência isso. Isso é, é impossível de ser compreendido é inaceitável inaceitável mas não apenas lá na frente de casa tal também a semana passada por três dias consecutivos na General bittencourt um vazamento significativo de água também tá por três ou quatro dias vaz, vazou a água agora finalmente no final da semana passada foi corrigido e aí ou ainda ontem né na rua Arujá, lá no Parque Bandeirantes, da, é, Bandeirantes, isso, um pequeno vazamento, é quase nada, é quase nada. Digamos que assim fosse uma minazinha de água. Aí eu fiquei pensando, é né? quase que eu trouxe aqui para nós aprendermos algo mais. Quanto tempo demoraria para encher um litro de água? Pelos meus cálculos, pela quantidade de água, acho que num uma meia hora, 40 minutos significa 24 litros por dia de água limpa, de água pura, de água tratada, de, é, duramente acomodada, né, acondicionada, que está sendo perdido. E aí você tem o protocolo de um dia, o protocolo do outro dia, o protocolo do outro dia. Tem as manifestações que a gente faz e não se resolve. Então eu acho assim, a Sabesp precisa ter um comportamento único em todos os casos. Tem vazamento, vai lá tapar e depois faz o racionamento. Dizer, não é? Tem o vazamento, faz o racionamento e a culpa passa a ser do usuário. Tá? Então, eu acho isso assim, bastante incoerente, inaceitável e, é, em alguns casos, as pessoas ainda fazem questão de trazer todas as contas pagas. Tá? Como se o não pagar a conta fosse o motivo para deixar vazar a água, Quer dizer, não é esse, né? Bom, enfim, acho isso muito muito complicado, né? Queria mencionar e já informar, o vereador Alex fez o ano passado um projeto de lei que foi sancionado pelo prefeito, que estabelece o dia 2, aqui em Osasco, dia 2 de abril, como dia mundial do autismo, né? Bom. Existe um movimento de autistas em Osasco que fará uma atividade agora por esses dias. Então, é relembrar isso: que o autismo tem que ser bem tratado. E, por fim mesmo, é agradecer ao prefeito Jorge Lapas e também a esta Câmara, porque eu me lembro que o debate foi muito interessante, pela aceitação do projeto da entoação do hino nacional e hino de Osasco nas atividades. É, oficiais e também nas escolas. Eram essas as minhas palavras, obrigada. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de hora, vereador André Sacra. Eu ia pedir uma, uma parte da vereadora Maria José Favarão, mas o tempo estava é, limitado. Só para falar que nós concordamos com a vereadora no que se refere aos vazamentos de água, acho que o Estado precisa ficar atento a isso. É, nós sabemos que em Guarulhos, o cidadão de Guarulhos, de Osasco, é cidadão brasileiro. Mas nós sabemos que Guarulhos também tem a sua distribuição de água, a sua empresa municipal no serviço de água. De qualquer forma, nós também não gostamos dessa, dessas dificuldades por que passa o cidadão brasileiro, em especial o paulista, pela falta de água. Mas é importante falar que o cidadão que estiver economizando água. Se ele economizar 30% de água, ele terá mais 20% de desconto na conta de água, isso levando a um, a uma, um, um desconto de 50% do valor da água. Acho que a água é uma questão é, é, do mundo inteiro, nós temos que ter muito cuidado com a água. O que a professora e a vereadora Mazé. É verdadeiro, acho que nós não podemos permitir que haja vazamento de água em lugar nenhum, assim como nós não podemos permitir que haja vazamento de qualquer coisa em lugar nenhum. Que nós temos que ter seriedade com o bem público. Muito obrigado. Agradeço, vereador, questão de ordem não regimental, em que pese a importância, uma vez que a água é um bem infinito. Questão de ordem. Questão de ordem, vereador Dinei Simão. No momento oportuno, pedi um minuto de silêncio em nome de a senhora Laudelina. Barbosa Ribeiro, que é a avó de funcionários da empresa ao qual eu trabalhei. Momento oportuno faremos e faremos também, por solicitação do vereador Waldir Roque, na tribuna da senhora Adail, incluindo, portanto, na num minuto de silêncio. Continua com a palavra os senhores vereador, Vereador De Paula. Cinco minutos, Vossa Excelência, dispõe para uso da tribuna. Senhor Presidente, senhores vereadores, vereadoras, público presente, imprensa presente, ao qual quero cumprimentar no nome do Nilson Martins. É... Senhor Presidente, hoje eu volto a cobrar nessa tribuna, senhor Presidente, o caso do Jardim Piratininga, que fica ali na Avenida Edmundo Amaral. Falar aqui da falta de respeito. Que a administração que a prefeitura está tendo com os moradores do Jardim Piratininga. Por volta de seis meses, ilustre vereador Sebastião Bognar, fizeram ali um serviço de canalização de água para aqueles prédios do Flamenguinho. E fizeram o canalização de água e a de esgoto. Só que até agora não voltaram para recapear. Então os moradores ali sofrem um grande tran transtorno. Por volta de seis meses, e a administração não dá retorno, não dá resposta para aquele povo. Então, os moradores estão indignados com a falta de respeito dessa administração, tem com o um cidadão que paga o imposto mais caro do país. Falar também é, do pronto-socorro do Jardim Rochdale, que há um ano e meio nós vem cobrando muito, vem aqui um grupo de moradores do Jardim Rochdale. Onde tivemos, ilustre vereador André Saco, onde tivemos aqui por parte da administração que iam resolver, que iam fazer, começaram as obras. Agora não dá para ver o que estão fazendo lá, porque está rodeado de placa por todo o bairro do Jardim Rochdale, falando que está se reformando pronto-socorro. Nós entendemos que não precisa de placa, precisa que se faça o serviço. E, que, e placa que precisa? A placa que precisa não está lá. Porque a placa que precisa de verdade seria uma, com o valor da obra e o prazo para terminar aquela obra. Porque nós sabemos que começou. Agora nós queremos saber até quando. Que eles vão deixar o povo sofrendo. Então precisa urgência e precisa sim ser colocado uma placa, mas dizendo o valor da obra e o tempo que vai gastar para aquela obra estar concluída, porque os moradores do Jardim Rochidalim sofrem muito, transtorno grande no bairro do Jardim Rochidalim. Então precisamos de urgência para que seja resolvido aquele caso. Falar de mais uma coisa aqui, senhor presidente, que é o caso de uma lei que tem na nossa cidade, que é de autoria do secretário, que hoje está na Secretaria de Mobilidade Urbana. É de autoria dele quando teve nessa casa aqui de vereador e não está sendo cumprida essa lei, que é com respeito aos carros abandonados. Volto aqui a falar do carro abandonado no Jardim Rochidali, na rua Agudos. Que até agora não foi tomado providência. Então, dizer que a cidade está faltando com respeito de cumprir as leis que são criadas nessa cidade. Então, pedir urgência que a administração venha ter responsabilidade e cumprir a lei que essa casa aprova. Porque não dá para se aguentar um carro abandonado por todo o tempo que está abandonado ali e a administração não, não, toma, não toma responsabilidade, não resolve aquele caso. Uma parte, vereador. tem uma parte, ilustre vereador André Sá. Vossa Excelência iniciou a, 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 sua, a sua manifestação falando da saúde. E eu acho que nós temos que é, é, falar da saúde. De fato, a administração gasta muito em propaganda e pouca ação de fato e de direito ela faz. É, lá no pronto-socorro do Hosti vamos rogar a Deus que não fecha o pronto socorro para reformar, né? Porque eles não sabem o quanto que o povo vai sofrer se fechar o pronto socorro. E aqui nós temos no plenário algumas pessoas que moram no em Presidente Altino. Nós temos a Cátia, nós temos uma, uma outra senhora que me esqueço o nome. E eles trouxeram aqui para todos os senhores vereadores algumas reivindicações pertinentes à limpeza urbana, à poda de árvores, ao zelo por Presidente Altino, mas principalmente trouxeram aqui a reivindicação por conta desse surto epidêmico que está ocorrendo na dengue no município lá em Altino, no Continental e que já se espalhou para a cidade inteira. É, questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador doutor André Saco. Estando inscrito, quero ceder meu tempo ao vereador De Paula. Vossa Excelência está inscrito. Eu determino mais cinco minutos, Vossa Excelência. Agradecer ao nobre vereador André Saco por a acessão do seu tempo. Sei que Vossa Excelência tem aí matéria importante. Gostaria que Vossa Excelência continue aí na parte para esclarecer tá. o caso da epidemia de dengue que tem aqui na nossa cidade. E, ilustre vereador... O caso desse carro abandonado no Jardim Rochdale, que nós vemos aqui cobrando há bastante tempo, eu acho que contribui para que isso venha acontecendo. Então falta responsabilidade por parte da administração. Continue com o tempo. Tá. Obrigado, vereador de Paula. E a, esse, a, essa representação de Altino é, é, está trabalhando, estão, estão preocupados, assim como todos os cidadãos da nossa cidade estão preocupados com esse surto de dengue. Vale ressaltar e chamar a atenção do corpo técnico da secretaria da saúde do secretário da saúde do prefeito, por quê? Porque existe um programa chamado Lira, que é o levantamento de informações rápidas sobre o Aedes aegypti no município de Osasco e esse programa é do país inteiro. Osasco é a quarta cidade do estado de São Paulo, a décima primeira cidade do país. E nós temos recurso financeiro para ter gente, agentes nas ruas, trabalhando e fazendo a detecção das casas, de onde estão as larvas do mosquito da dengue. E hoje eu fiquei sabendo, né? um passarinho do ninho vermelho, né? desesperado, me disse o seguinte: Olha, nós estamos com 20 pessoas na rua hoje, sem repelente. Dois agentes já estão com dengue, sem condições para trabalhar, só lá no, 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 no Jardim das Flores, 14 casas em uma mesma rua com dengue. O projeto Lira, o protocolo Lira, ele diz o seguinte: o município é obrigado a informar o Ministério da Saúde nos meses de janeiro, meses de fevereiro e no mês de outubro. Fazendo a compilação das casas, bairro a bairro, para saber quantas casas estão é, é, infestadas pelo mosquito da dengue. Os Asco ultrapassa a quatro casas por rua. Isso já é surto epidêmico. O ano passado não foi entregue a lira para o Ministério da Saúde, em janeiro não foi entregue esse programa para o Ministério da Saúde, e nem o mês de fevereiro foi entregue. O município recebe recurso, mas não aplica nos agentes. O município recebe recurso do governo federal, mas não aplica na, no trabalho de, de busca ativa e de tratamento da dengue. Só fumacinha é efeito pirotécnico. Só entregar papelzinho é efeito publicitário. Nós não estamos, não estamos vendo nenhum carro nas ruas. As, a equipe é extremamente pequena. Foi anunciado que tinha 400 agentes. Não é verdade. 300 agentes é do grupo que fica no acolhimento e nas unidades. Esse grupo se dispersou, porque nem treinamento tiveram. Então a situação ela é dramática, sem contar que o cidadão acometido né, pela dengue, por um estado febril ou por uma outra patologia, procura o pronto-socorro e não tem médico. Santo Antônio sem médico. Hospital Antônio Gílio, no domingo, tinha 200 crianças. Tinha um profissional atendendo. Eu fui lá. Desesperadamente, os profissionais atendendo aquela população. Pronto-socorro do, do, do André Saco. No Pestana, sem médico. Rochidale com as dificuldades. PPA da Vinameca com dificuldade. Os PPAs da Jalim das Jalinas Flores, Cidade das Flores, foram fechados. A cidade está então, um verdadeiro caos no aspecto de. De, de, de saúde pública. Vossa Excelência trouxe a preocupação das placas e ela é, é pertinente. Não adianta fazer placa e apologia à propaganda. O que precisa é trabalhar. Todos nós precisamos, nesse momento, trabalhar para uma cidade melhor exterminar a dengue. De que maneira? Secretaria da Saúde, com a sua equipe verdadeira na rua, porque ela está despreparada e desmontada no ano de 2013. Então nós passamos por um caos é, eu quero pedir desculpas por me aceder no tempo meu caro vereador de Paula mas eu acho que é pertinente nós anunciarmos que a secretaria que a secretaria da saúde a secretaria da saúde não entregou para o ministério da saúde a lição de casa que seria essa a, a, o Lira que é o levantamento de informações rápidas sobre a dengue no município de Osasco e isso é por demais triste e a nossa população está sofrendo sobremaneira pela falta de atenção da administração pública para com a nossa população. Obrigado. Agradeço ao ilustre vereador André Saco por tão bem esclarecer aí o que a está concluir, acontecendo vereador. na nossa cidade. Pela ordem, vereador Sebastião Boginas. Senhor presidente, estando inscrito, eu gostaria de ceder o meu tempo ao nobre vereador de Paula. Vossa que está, está escrito. determino mais cinco minutos, vereador. E gostaria, ilustre vereador, tão logo seja possível, Vossa Excelência me desse uma pequena parte. Tem uma parte, ilustre vereador Sebastião Bognar. Vereador De Paula, nós tivemos a oportunidade aqui de ouvir o relato do ilustre médico desta casa, vereador doutor André Saco. Em determinados momentos, nós já ouvimos aqui dizer que não tem dengue na cidade, que isso é conversa nossa, nós que estamos falando isso. Vai andar na cidade para ver o quanto que tem de caso de dengue. Só não enxerga quem não quer, ou quem é mandado a não ver. Porque em todos os cantos dessa cidade está aparecendo o caso de dengue e há um desespero já na população. Porque, como disse o ilustre vereador André Saco, já é um surto dentro do município. E o município tem que cuidar disso. Mas não é só na saúde, ilustre vereador, que está faltando gestão no município. A administração também está ruim em outros setores. E eu vou dizer para Vossa Excelência um setor que a administração está péssima. Não tem gestão. Está largado, literalmente, as moscas. O caso da nossa funerária, a funerária, senhor, senhor vereador. Eu fui lá no sábado de madrugada acompanhar uma família que perdeu um ente querido. Quatro e meia da manhã. Sabe quantas pessoas tinha no balcão para atender? Uma moça, uma funcionária. Só ela, uma funcionária para atender o balcão. E sabe quantos motoristas tinham disponível para poder Fazer o translado, um motorista. Quatro e meia da manhã nós chegamos lá na funerária. Sabe que hora que a família foi ser atendida? Às sete da manhã. Três horas de espera. Isso é um desrespeito. É uma falta de dignidade da administração para com a população da nossa cidade. A população está desrespeitada, tanto no momento da saúde... Que aí a gente está vendo o que está acontecendo, como foi falado aqui do, pronto -socorro, do, do hospital Antônio Giglio no domingo, com a falta de pediatra, dois pediatras sozinhos, coitados atendendo ali. É um desespero, é pura falta de administração, porque a gente ouviu e a gente ouve aqui na tribuna né, o quanto se gasta na saúde. Mas a boa gestão, a boa administração, não é o quanto que gasta. É como gasta, de que jeito está sendo gasto o dinheiro da saúde da cidade. É isso que faz a diferença. Como é que se gasta o dinheiro da saúde no nosso município e, evidentemente, também no país? Mas nós estamos falando aqui do caso de Osasco. Então, não é só na saúde, infelizmente, que falta a, a, a capacidade administrativa, que falta a gestão, que falta o entendimento de como é que se administra uma cidade. Não é só na saúde, também em outras áreas, eu citei aqui a área da funerária, citando o caso especificamente. Tive até a oportunidade de ligar para o vereador Valdir Roque, que se pôs a campo, que se dispôs, que ajudou, que fez a parte dele, mas também não conseguiu, porque só foi atendido depois das sete horas da manhã. É uma vergonha para Osasco, é uma falta de dignidade da administração para com o povo da nossa cidade. Eu agradeço ao ilustre vereador Sebastião Bognar por a sessão do tempo e concordo com Vossa Excelência. E a grande preocupação nossa, ilustre vereador, é porque no ano passado essa casa votou, não com, aprovou, não com o nosso voto, nós votamos contrário à criação de três secretarias dizendo que era secretaria de planejamento elevando o gasto da nossa população do nosso povo em mais de 15 milhões ano e o benefício para o cidadão que paga o imposto que mora na cidade nós não não estamos enxergando até agora e sim a questão da dengue aí por toda a cidade é uma parte é uma parte Luiz uma questão vereador. de justiça eu quero eu falei da Cátia presente aqui de Altino mas tem o Avedis, a Vilmari que eu não lembrava o nome, e o senhor Wilson, também de Altino, que tem participado efetivamente das discussões desse assunto lá na, em Presidente Altino. E dizer o seguinte: hoje é dia 1 de abril. Dizem que é o dia da mentira. Mas propaganda enganosa também é mentira. Então, nós podemos fazer uma analogia do dia da administração de Osasco, em termos de propaganda. É dia da mentira, dia da administração de Osasco. Obrigado. Obrigado. Tempo encerrado, vereador. Um abraço. Fico com Deus. Continua com a palavra os senhores vereadores, vereador Andreia Capriotti. Questão de ordem. Cinco minutos. Pô, uma, pela, é, questão de ordem, né? Seria questão de ordem, pode falar. É, eu gostaria de saudar aqui o representante do PHS, o primeiro suplente Uni da Pizzaria, e também o meu amigo veríssimo aqui do PT do B. Estender aqui o nosso abraço ao NI e ao Veríssimo. Cinco minutos, vereadora. Obrigada, boa tarde, senhor presidente. Em seu nome quero cumprimentá-lo, todos os vereadores. Minhas amigas não estão no plenário, mas mesmo assim quero deixar um abraço. Cumprimentar é, as meninas deram uma saidinha. Quero cumprimentar os jornalistas em nome da Nancy, que presente hoje. Forte abraço. Mais uma vez dizer que o que seria de nós sem vocês, porque vocês é a voz do povo também né e que mostra a realidade dessa casa e bem realidade então isso daí é muito importante para o povo de Osasco e para toda a população senhor presidente no dia de hoje não posso deixar de agradecer ao secretário Carlos baba sei que a demanda nessa cidade está muito grande devido às limpezas em nossas praças ou seja num geral na cidade toda, mas, ultimamente, as praças estavam sendo somente, eu creio que mais para focos de bichos e pessoas que não tinham muito o que fazer e não estavam deixando as suas queridas crianças e brincarem nessas praças. Então, só quero aqui agradecer a toda a equipe do, de obras de Carlos baba do secretário, por estar atendendo, sei que a demanda é muito, tem muito que se fazer ainda na nossa cidade, mas aos pouquinhos está acontecendo as coisas. Não é, eu sei que hoje é primeiro de abril, mas não é o dia da mentira e nem estou falando a mentira aqui. Nunca, jamais, já vou fazer isso e enganar o meu povo. Tem muito que se fazer, tem, mas como já está começando, a sim, gostaria que outras secretarias se espelhasse ao Carlos Baba também. Então, não posso deixar de pedir mais uma vez limpeza e roçamento de outras praças que também estão aí abandonadas. E eu tenho certeza que vai ser atendido, como estão sendo sendo feitos pelas outras praças. Uma delas é na Praça Valdomiro Menezes, na rua Cuevas Torres. Foi um pedido de um morador, estão, já foi feita a indicação. Creio que em breve estará sendo feita também essa limpeza. Outra praça é a Praça Ivano Ferrari, situada em frente à rua Clotilde Galese com a rua Itápolis. Outra praça próxima também ao um distrito policial, ao sexto distrito, que precisa urgentemente infelizmente, muitos usuários de droga estão se reunindo nessa praça. Não tem mais horário para eles. Pode ser de manhã, pode ser à tarde. Não estão mais respeitando as nossa população, os nossos municípios daquele pedaço. Então, eu gostaria muito que priorizasse essa limpeza com urgência, devido a essa infelizmente a essa situação que tem ocorrido. Já me fiz eh, comunicado com o sexto distrito, já pedi também o apoio da, dos nossos eh, colegas ali, principalmente o delegado Léo, do qual se prontamente se já se colocou à disposição. Então, eu espero que. Eu sei que cada um tem seu vício, cada um tem o seu gosto, temos que respeitar, mas não nas nossas praças, né? não no, no meio do, dos nossos das nossas crianças. Uma parte, vereadora. Com toda. Vereadora, é, vejo que vossa excelência fala dessa praça aí no Bela Vista e até eu queria aqui deixar todos cientes que a, a Sabesp fez o pagamento daquela demanda que a gente tinha ali na praça São Judas Tadeu. Hoje nós estivemos lá com a nova empresa que vai refazer aquela praça que o Barranco desceu. Eu queria agradecer o Josué, o Ernesto que se empenharam. E o mais importante, vereadora, é destacar que está tendo uma prática nova na nossa cidade, que estão roubando as fiações elétricas das vielas e da, dos escadões da nossa cidade. Aqui no Bela Vista, entre a Antônio C. Costa com a Rubens do Amaral, já é a terceira vez que roubam a fiação. Tem morador que colocou um ponto de luz da casa dele para ajudar na iluminação. Então, mais para, para reforçar o que Vossa Excelência fala aqui sobre a melhoria da nossa cidade, que é importante, e quem ganha é o munícipe da nossa cidade, que quer uma cidade bonita, organizada, para viver melhor. Obrigada, eu agradeço também. Só para concluir, que meu tempo está acabando, eu também quero aqui agradecer ao Josué que, prontamente, junto com a sua equipe e os seus engenheiros da Sabesp, é, a, a demanda também é grande dessa BESP. Porém, há mais de, vamos dizer. Tenho hoje, eu estou com 42 anos. E eu moro no Novo Osasco desde quando eu nasci. E no meu bairro. Faz tempo, doutor, faz tempo. Você tá viu como eu estou ficando velha? Conclua, por favor. Vereador. Só para concluir. Tem dois e... vereadores pegando meu pé aqui. Por causa não, não. Eu, né? já rapidinho. Só para concluir. O, no bairro do Jardim. Do, do Olaria do Nino. o esgoto. A céu aberto. E, infelizmente, é, ou felizmente, eu não sei, com a graça de Deus, houve essa iluminação aí da SABESP e está lá sendo realizado. Vai ser feita toda a canalização do esgoto com a Rua Agostinho Navarro, com a Paranaense na parte de cima. Então, só quero agradecer a SABESP mais uma vez por estar atendendo essa demanda enorme na nossa cidade. Não só essa, como outras que vai ser. Realizado, obrigada. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador. Eu falei que faz tempo que o Novo Osasco existe. Claro que a vereadora é jovem, vereadora atuante, vereadora que briga aí pelo cidadão. Então, o que faz tempo, de fato, é o bairro do Novo Osasco e precisa sim de mais atenção, vereadora. Um abraço. Questão de ordem regimental, nobre vereador, inscrito Rogério Lim, cinco minutos, vereador. Obrigado, presidente. Boa tarde, senhores vereadores, vereadora doutora Andréa Capriotti. Quero cumprimentar a imprensa local, público presente. Tem o nosso amigo El César, Aruni, grandes lideranças, os moradores de Altino que estão aqui presentes. Eu tive a honra, a oportunidade de estar reunido com eles em uma residência, alguns dias atrás, para falar de melhorias para aquele bairro tão querido e amado aqui da nossa cidade. E nessa tarde nós trouxemos algumas indicações, requerimentos e ofícios pleiteando melhorias para diversos bairros aqui da nossa cidade, tanto da zona sul, quanto da zona Sorte, quanto da zona norte, perdão, região central, que vão de encontro com os anseios das populações que a gente participa aí e interage através das redes sociais e as reuniões e as nossas andanças na cidade. Dentre elas, senhores vereadores, é, a gente traz aqui novamente uma preocupação relacionada à segurança pública da nossa cidade. Infelizmente, a gente observa em diversas notícias e pesquisas que os índices têm aumentado aqui no nosso município e a gente acaba deparando com aquele jogo de empurra a segurança pública não é responsabilidade do município, é do governo do estado que investe pouco, o contingente da polícia militar é insuficiente, tem pouco investimento, a polícia civil não tem apoio, a GCM precisa ser ampliada, mas a população ela quer de fato ver algo prático e uma resolução para todas essas indagações e esse jogo de empurra então, a gente vê. Eu quero destacar aqui uma matéria que saiu no, num jornal de grande circulação aqui da nossa cidade, destacando que a GCM efetuou prisões ali na, nas mediações do Parque Chico Mendes. Pegou meliantes, né, que estavam com diversos produtos que haviam furtado de uma residência. E eu volto a bater nessa tecla. É, nós temos que ampliar a contratação de GCMs na nossa cidade, né, ter as atividades complementares ligadas à GCM. O número de GCMs aqui para o nosso município ele é insuficiente para o tamanho da nossa cidade, o tamanho da nossa população. A GCM pode atuar dessa maneira. E está comprovado aqui nessa, nessa apreensão, aqui em flagrante, desses melhantes aqui da nossa cidade. Então, tem que ampliar o atendimento da Polícia Militar, o investimento, o contingente também. Acho que quanto mais segurança, quanto mais agentes públicos, não importa se é da Polícia Civil, da Polícia Militar ou da GCM mais segurança nós vamos ter na nossa cidade. O novo vereador Josias está falando bem aqui. Hoje, vários bairros periféricos da nossa cidade estão sendo invadidos pelos bailes funk. Não somos contra os jovens se divertirem. O problema é o que acontece às vezes, né? e o real propósito às vezes não é a diversão do jovem. Né? É o que tem em volta desses bailes funk e as pessoas que estão promovendo. Esse final de semana... Eu estive numa área de lazer aqui da nossa cidade, vereador Josias, e eu fiquei sabendo que houve confronto dos organizadores de um baile funk no Cipava com os moradores, que os moradores não aguentam mais. Então juntou um grupo de moradores e usaram da própria força para acabar o baile funk. E isso está acontecendo em vários bairros periféricos da nossa cidade. A gente volta aqui a discutir não nós não somos contra a diversão dos jovens né? eu acho que o jovem tem que se divertir mas tem os locais apropriados para isso e é isso que a gente tem que discutir ver se aproveitar que o secretário de cultura fábio amato que também foi vereador e sabe dessa pressão que nós sofremos da daqueles que nós representamos para a gente entrar num acordo chamar essas pessoas ceder espaços apropriados para eles com determinado isolamento acústico com horário para começar e horário para terminar Contribuir é, com a fiscalização e não deixar menor é, consumir bebidas alcoólicas né, e utilizar, entre outras coisas e afins que a gente acaba sabendo que tem nesses bailes. Mas, enfim, é um tema que a gente tem que se atentar, porque cada dia que passa, crianças, não, não estou falando só de adolescentes, não, crianças estão frequentando esses lugares e estão sendo aliciados pelos meliantes. Eu queria é, rapidamente, tem um poucos segundos, Falar, dar uma sugestão aqui. Eu tenho observado o combate à dengue é uma luta de todos nós, legislativo, executivo, população, é, sociedade organizada. E a gente percebe que alguns municípios, junto com os agentes, nós estamos tendo a operação catabagulho para ajudar também, contribuir com que a população desfaça desses bens inservíveis né, e não, não virem possíveis ou futuros focos de dengue. Só para concluir, presidente. É, então, dar essa sugestão para a Secretaria de Obras e também falar que eu tive no pronto-socorro do Jardim de Abril, estou acompanhando diariamente essa obra, tem muitas pessoas trabalhando lá, e quem vai ganhar com isso é a população, porque nós não vamos só acompanhar a entrega de uma obra, vamos acompanhar depois o bom funcionamento, vamos exigir ter profissionais qualificados, infraestrutura e demais itens. Obrigado, presidente. Desculpa. Agradeço, vereador. Qual a palavra, vereador Jair Assaf? Cinco minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, o caso da dengue, senhor presidente, é bom até citar aqui. Agora há pouco me ligou a dona Terezinha, de presidente Altino, dizendo que tinha apenas seis funcionários trabalhando, para a gente fazer um apelo para, educar, para a Secretaria da Saúde, mandar mais funcionários. E eu estou fazendo esse apelo aqui, deve ter alguém da Secretaria da saúde acompanhando a sessão. E nós precisamos, claro, de muito mais gente na rua, porque o presidente Altino realmente está com, uma, com um número elevado de pessoas contaminadas. Mas, senhor presidente, eu tô, queria mostrar aqui uma publicidade muito bonita. Não sei se a TV está conseguindo pegar. Está aqui a venda de apartamentos. Ló Lória Bolevar, quem olha assim dá a impressão que está falando de um empreendimento na Vila São Francisco. Toda a propaganda é direcionada para Vila São Francisco. E o empreendimento é em Osasco. É uma propaganda, <coughs> uma, uma propaganda enganosa. Preconceituosa, em que engana o, o comprador de apartamentos em São Paulo, dizendo que ele está ou que vai morar num prédio ou num apartamento em São Paulo, quando na realidade é o Osasco. Existe uma lei que nós estamos pedindo aqui, num requerimento, para a prefeitura multar o cidadão, punir essa empresa Gavisa. Ela não merece crédito em Osasco. Há muito tempo que ela vem enganando o povo de São Paulo. Eu, ou, aliás, nós não queremos gente que vem morar em Osasco enganada. Osasco recebe a todos de braços abertos. Por isso que nós crescemos, que nós desenvolvemos. Nós queremos que essa Gavisa não atue mais em Osasco, porque ela é uma empresa enganosa. E quando se engana, tem que ser punida que a lei municipal é clara, a propaganda do local que, está, que é a venda do apartamento tem que ser visível. E a cidade de Osasco não pode receber essa, essa propaganda como se fosse adquirir um apartamento na capital. Olha bem o acesso que eles colocam aqui. Acesso pela fácil pela marginal Pinheiros a 10 minutos da praça Pan-americana e também do Parque Vila Lobos. aí do outro lado eles colocam que tem segurança, acesso fácil pelo shopping Vila Lobos né pela academia ali na Vila São Francisco, a cidade Universitária, Colégio Santa Cruz e Praça Pan-americana. E, ela, e o empreendimento fica na Praça Pan-Americana ou melhor na Martin Luther King 980 em Osasco. Em momento algum a indicação do local do apartamento cita Osasco. Tá aqui o mapa? Cita São Paulo inteiro menos Osasco. Então eu estou pedindo para a prefeitura ser punir realmente, ser dura com essa gavisa, porque não é a primeira vez. Há sete anos atrás, eu apresentei uma emenda a um projeto da prefeitura em que punia quem escondesse o nome da cidade, quem tinha vergonha de dizer que estava vendendo um apartamento de Osasco. Nós não queremos a Gavisa em Osasco. Nós precisamos saber se ela está sendo favorecida. Porque é demais e não ser fiscalizada. Eu falei com o secretário. Ele pediu, assim que chegar o requerimento, ele vai tomar a providência. Mas eu acho que a fiscalização da prefeitura tem que ficar atenta para os panfletos que são distribuídos em Osasco. Se estão vendendo apartamento em Bauru, coloque se em Se está vendendo em Carapicuíba, se coloque em Carapicuíba. Mas se está vendendo em Osasco, tem que ter vergonha na cara e não esconder o nome da nossa cidade. Nós não precisamos gente dessa empresa dessa natureza. Nós não temos vergonha de Osasco e não queremos que ninguém tenha não. Que fique fora daqui. E a Gavisa é uma que precisa ser expulsa de Osasco, porque não é a primeira vez. Eu não admito, como vereador e como osasquense, que se faça o que estão fazendo com a nossa cidade. Espero que o prefeito também tome providência assim que for tomar conhecimento dessa propaganda. Nós exigimos a presença da prefeitura. Em cima da Gavisa, vereador Toniolo. E Vossa Excelência sabe que não é a primeira vez. Em 2007, nós já protestamos aqui, fizemos uma lei, essa casa aprovou, vereadora Luiz. E nós precisamos que essa empresa seja punida. Chega de esconder o nome da cidade. Quem tem vergonha de Osasco não passa nem aqui dentro. Fique para fora, porque nós não temos vergonha. O povo que aqui mora tem trabalhador, tem gente decente, gente que luta pela nossa cidade. E o que nós esperamos é respeito de uma empresa da capital que trata nós como qualquer, qualquer vilinha por aí. As vilas aqui, nós, seja numa periferia, ela é bem respeitada, porque nós tratamos dela. Agora, a Gavisa não merece, como empresa da capital, Conclua, trabalhar favor, em Muito obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador. Para registrar a presença do Maurício, grande líder lá do Munhoz. Seja bem-vindo, Maurício. E também registrar nessa cidade hoje, nós tivemos a presença do Paulo Scaffi, senhor presidente, presidente da Fiesp, inaugurando a novas instalações ali do, do prédio do Senai, onde esteve presente o vereador Dinei Simão, vice-prefeito da nossa cidade, Valmir Prasidere, dando aí mais oportunidade aos jovens aí da nossa cidade. Então era para registrar a presença. É, Registra-se a presença do Maurício aí. Obrigado pela presença. Encerrando a fala, nova vereadora Luiz Pinheiro, cinco minutos. Cumprimento presidente, o presidente Oniolo, a mesa diretora, os senhores vereadores, todo o público e também a imprensa, os servidores da casa. Primeiro, senhor presidente, eu estava ouvindo atentamente ali o novo vereador André Saco Júnior, que ele colocou essa questão. Do Lira, que é um relatório importante que se encaminha ao Ministério da Saúde. Eu estou solicitando informações da nossa secretaria para apurar com cuidado aqui as preocupações que colocou o vereador. E o vereador Sebastião Bognar falando da demora no atendimento do serviço de administração funerária também. É estranho, porque o funcionário estava lá, então, saber por que, que demorou. Tanto assim, nós vamos verificar com o diretor do departamento, até porque não é essa a orientação do prefeito Jorge Lápis. Ele sabe muito bem, como qualquer um de nós sabemos, da importância do momento difícil da vida da família. E é claro que tem que haver um tratamento mais prioritário e de urgência. Mas, senhor presidente, eu quero aproveitar o expediente para... Parabenizar a Coordenadoria da Mulher e Promoção da Igualdade Racial. No último domingo, dia 30 de março, eu tive a oportunidade de ser convidado e, inclusive, falar para o novo vereador André que eu tive que passar por um, uma espécie de uma preparação. É, orientações tá, a respeito da quarta edição da Beleza Negra aqui na nossa cidade, que foi um sucesso. Parabenizar os vencedores, ficou. Tem vários é, requisitos. Eu, como rei ficou o Reinaldo Brum, o príncipe Gledson Fonseca, o Mr. Igor Maximiliano e a Rainha Atarine Lopes, Princesa Verônica e Miss A Karina Azevedo. Realização da coordenadoria com apoio da Secretaria de Relações Institucionais, Waldir Ribeiro, e também que esteve lá presente, também a Secretaria. É, de Cultura. É, a realização da produção artística Realeza Brasil. E olha só que coisa interessante. O diretor, produtor cultural Barão e o apresentador o Tiago, menino bastante é, vigoroso, enfim. E os inscritos foram 478 mulheres. Veja que trabalho que foi da comissão organizadora, seleciona apenas 12 que participaram do. Do concurso mesmo, apenas 12 mulheres e 12 homens. Então, a, a, foi um trabalho difícil. 478 mulheres, com apenas 12 participando do evento, e 123 homens foram selecionados, 12 também. Então, foi um momento que considero alto, importante, e fiz questão aqui de falar aqui aos senhores vereadores, ao público, e a, o brilhantismo e a, a riqueza mais uma riqueza cultural. Que tem a nossa querida cidade de Osasco. Eu quero também agradecer a coordenadoria da Mulher, em nome da Sônia Rainha, que me fez o convite para ser um dos jurados, entre outras pessoas que entendem bastante aí da arte. E dizer também, senhor presidente, que nós apresentamos uma indicação para que, mais uma vez, a Secretaria de Obras dê uma olhada aí com carinho na questão. Do, dos guarda-reios, que é extremamente importante, é, especialmente nas pr principais avenidas que são é, cortadas aí pelos córregos da nossa cidade. É importante isso, é, questão de segurança viária, e nós estamos encaminhando aqui mais algumas indicações para a nossa Secretaria de Obras. E com relação ainda ao Pronto Socorro Rochidale, lá havia, vereador De Paula, duas decisões a serem tomadas, e o governo tomou uma que era fazer a obra com parte do, do, do pronto-socorro funcionando, até porque era uma operação bastante complexa, literalmente, fechá-lo. E outra seria a opção de fechar mesmo. O governo optou em fechar. E reforma a gente sabe como que é. é. Se você faz uma reforma na sua casa, futuramente você vai ter os benefícios, mas, durante a reforma, um incômodo ou outro certamente vai ocorrer. Então, pedir a compreensão, as equipes estão procurando acelerar ao máximo essa obra, que é uma obra, na verdade, é uma obra, é reforma, estamos chamando de reforma, mas na verdade vai mexer literalmente em toda a parte interna do pronto-socorro já está mexendo do Rochdali, e aí pedir compreensão dos usuários ali, porque realmente qualquer obra, qualquer reforma, cria uma espécie de impacto. né? Eu já visto o regional que está aí há mais de três anos em reforma. Era uma reforma que a gente já deveria ter visto concluída, até para melhorar as condições de atendimento aqui do nosso Hospital Central. Obrigado. Agradeço ao novo vereador. Informar apenas que ficou escrito ex-presidente para a próxima sessão: o vereador Branco e a vereadora Karen Gaspar. Nós vamos fazer nesse momento um minuto de silêncio pelo passamento da senhora Laudelina Barbosa Ribeiro. Por solicitação do vereador Diney. E também do senhor Adail Gonzales, por solicitação do vereador Valdir Roque. Um minuto de silêncio. Senhora Dail, é, por solicitação do, do vereador Valdir Roque. Então, portanto, de pé, nós vamos fazer um minuto de silêncio. Não havendo mais tempo nem matéria para a sessão do expediente, dou por encerrada a sessão de expediente. Dentro de 15 minutos faremos chamada dos senhores vereadores para a continuação da sessão na ordem do dia. Informando os senhores que temos matérias em segunda discussão, em primeira discussão e em matéria em discussão única. Então, está encerrada a sessão de expediente. Enviar aqui um abraço à doutora Mari Lotti, que está presente. Também ao César, ao Vetiz, ao Ni, ao Veríssimo e ao Maurício, que também está nos visitando essa tarde. E todos os demais que mesmo sem nominar, estão aí presentes na casa. O nosso abraço e sejam bem-vindos a essa casa. Está encerrada a sessão de expediente. Atenção, senhores vereadores, queira por gentileza comparecer ao plenário para darmos reinício à sessão na ordem do dia. Solicito ao nobre vereador Valdir Rock que assuma a primeira secretaria e proceda a chamada dos senhores vereadores. Atenção, senhores vereadores e vereadoras para a primeira chamada. Atenção, senhores vereadores e vereadoras para a primeira chamada. Alex Cademia, de Pinheiro, André Doutor André Saco, doutora André Capiotti, Toniolo, da presidência, presente. Bastista da Comunidade, Dinei Simão, Cláudia Locadora, De Paula, presente. Jair Assaf, Josias da Juco, doutora Karen Gaspar, professora Amazé, Professor Mar Luiz. Maluco Beleza, Branco, Rogério Silva, Rogério Lins. Sebastião Boguinar, presente. Valdir Roque, presente na secretaria. Valdomiro Ventura. Senhores, presidentes, senhores vereadores e vereadoras, para a segunda chamada. Alex Cademia. Aloysio Pinheiro. André Saco. Doutora André Capriotti. Batista Comunidade. Dinei Simão. Cláudia Locadora. Jair Assaf. Josias da Juco, doutora Karen Gaspar. Professor Amazé, professor Mário Luiz, maluco Beleza, vereador Branco, vereador Rogério Silva, vereador Rogério Lins, vereador Valdomiro Ventura. Chegou a nove, nobre vereadora, professora Amazé. São cinco vereadores presentes, senhor presidente. Cinco vereadores presentes, portanto, não há número regimental para continuidade na sessão na ordem do dia. Quero agradecer ao senhor secretário, vereador Valdir Roque, aos senhores vereadores presentes, vereador Amazé, vereador Bognar, vereador De Paula. E agradecer a todos que nos acompanharam até esse presente momento, através da TV Câmara e da internet. Agradecer aos funcionários, agradecer ao público pre presente. A imprensa aqui presente. É, não, não temos número regimental, então eu dou por encerrada a sessão na ordem do dia de hoje. E retornaremos na quinta-feira, a partir das 15 horas, com a sessão ordinária normal. É, agradecer aqui a doutora Mari Lotti, que está presente também, da OAB, dos assuntos políticos da OAB. E, e a gente. É, agradece de forma muito especial a todos os funcionários, a todos os presentes, e agradecer especialmente a Deus pela oportunidade de ter conduzido mais essa sessão ordinária. Um grande abraço, está encerrada a presente sessão.